estamos aqui na chácara Gramados, aqui no município de Lucrécia. Estamos aqui com nossa escolinha em uma tarde de domingo divertida, né? Atrativa aí para as crianças. No projeto aí, especialmente agradecendo o professor Giovanni, Luiz, os pais, a todos que apoiam a escolinha. Lembrando que nosso trabalho é 100% voluntário. Nós estamos aqui com essas crianças desde 7 horas da manhã, né? Nós vamos até aí umas 3 horas da tarde, trabalhando com palestras educativas, orientações dos pais para eles, certo? A escolinha do Irmão Zizi é isso aí. A gente tem um trabalho magnífico aí, especialmente... A droga, o que é droga? Cachaça é droga? É? Normal. Um garoto de 12 anos, 10, 15 anos, 16 anos, pode estar bebendo cachaça? Por que não pode estar bebendo cachaça? Tem menor de idade, faz mal à saúde, traz consequências, certo? Tem uns que quando bebe, fala assim, ó, eu sou homem. A droga mata, a droga destrói, a droga leva vocês para lugares que vocês jamais imaginam. Ela dá uma sensação legal, que você tá voando. Também se volta, né? Da vida, né? Naquele momento ali você tá um super-herói, mas quando passa aquele efeito, certo? Aí você fica depressivo, doente. É muito triste a gente falar um negócio desse para as pessoas. Vocês hoje têm 10, 12 anos, 11 anos, certo? Eu não quero visitar vocês na academia. Quero visitar vocês na sala de aula do professor dizendo: Marconi, aqui o seu filho, não tira esse moleque da escolinha. Porque ele hoje deve a você, que é pai, a educação e a escolinha do futebol. Só que criança joga bola, criança brinca, criança... Criança não é pra usar droga. Tá bom assim, gente? Beleza? Campo gramadozinho aqui, ó. Legal. Show de bola. Turminha aí se divertindo. Já tem banho de piscina. Vamos ficar o dia inteiro com eles aqui. Pra gente trocar ideia, dialogar, conversar, brincar, se divertir. Alguns pais também estão presentes, né? Enfim, é uma alegria total, né? É muito bom estar com esse grupo aqui, com essa galerinha aí. Nós temos um trabalho 100% voluntário há mais de 4 anos e, graças a Deus, tudo tem dado certo. Então é isso aí. Um abraço aí, obrigado a todos também que nos apoiam. Não se esquecendo de agradecer ao professor Luiz, Giovanni, todos, né? Todos que somos aí com a escolinha e que estamos aqui no mesmo barco, tentando um dia formar esses garotos em cidadãos de bem. Se não for um profissional, né? Quem sabe é Deus e o talento deles. Mas a gente está aqui para formar garotos que realmente um dia, seja aí um advogado, um doutor, um médico, eu não sei, engenheiro, qualquer profissão, independente do que seja aí, mas que seja um homem digno, realmente, dentro da sociedade, porque hoje o mundo está completamente bagunçado. A importância dos pais na vida dessas crianças é muito importante, dos responsáveis, porque isso aqui um dia vai influenciar para quando eles estiverem adultos, né?